Manual. Teste 4 caixas acústicas. Caixas acústicas surround, tipo home theater, para dar o efeito surround. Bar. Ok? Então, se quiser. A mais B, 4 caixas acústicas, mais algumas caixinhas surround, um parzinho de caixinhas surround. E aqui, esse RCA macho, fêmea, perdão, é para subwoofer. Entrada CDI. Entrada auxiliar in out. Entrada DVD in. Estamos falando de áudio, ok? Entrada auxiliar 2, in-out. Encadeamento de antena. Entrada fono para toca-discos. Agora ele possui 1, 2, 3, 4. 4 entradas auxiliares, sendo 2 in-out. Duas somente in e mais uma entrada fone para toca discos. Olá, sou Regis da Vinterds Retros, Curitiba, Paraná, Brasil. Faço demonstração de um receiver da marca Technics, modelo SA-EX510. Testamos a entrada chamada VCR. Ok? Agora vamos testar a entrada chamada DVD. Olha lá, estou mudando, ok? Vamos dar o play aqui. Testando ali com CD player. Vamos habilitar aqui a entrada DVD. Esquerda, direito, mute, né? Cortei agudos, cortei graves, adicionei graves, adicionei agudos, volume. Os speakers, as caixas A mais B, ok? Eu só estou com um par de caixas aqui, então aqui no display
mostrando somente a letrinha A para mim. Agora eu coloquei A mais B. Ok? Se tivesse outras caixas, já estariam funcionando as outras caixas, um outro par de caixas. Vou botar aqui, tirei o A, ok? Onde estão as minhas caixas, ficou somente o B. Vou tirar o B. Fones de ouvido. Ok? Neste caso, eu poderia controlar o volume para mim ouvir nos fones de ouvido, sem atrapalhar os demais. Eu corto as caixas aqui. Okay? Para voltar às caixas, eu aperto aonde estão as minhas caixas, ou em A ou em B, ou as duas, se eu tiver quatro caixas. Neste caso, canal A. Ok, testado a entrada DVD. Vamos testar a outra entrada tape. São todas entradas auxiliares, viu? Não é porque está escrito DVD, porque está escrito tape, que tem que ser DVD, que tem que ser áudio de tape deck. Pode conectar qualquer tipo de áudio via cabeamento RCA. São entradas, meras entradas auxiliares. Perdão, tem que dar o play lá no CD player. E vamos habilitar aqui no painel frontal desse Technics SAEX510 a entrada Tape Monitor. Canal esquerdo, canal direito. CD player, vamos testar a última entrada, que é a entrada de CD. Não é porque está escrito CD que tem que ser necessariamente CD, ok? Pode ser áudio de MP3, áudio de tape deck. Isso é uma mera entrada auxiliar. Muitas pessoas não sabem disso. Penso que ali tem que ser somente CD ou na entrada tape tem que ser somente tape. Não. São entradas auxiliares. Pode conectar qualquer tipo de áudio via cabeamento RCA. Esqueci novamente lá de dar o play. Peço perdão. Play. Vamos puxar aqui. CD. Desabilito o tape monitor que está flechando ali. Tape monitor. CD. Ok? Aí a nosso último teste da entrada auxiliar, de entradas auxiliares, CD. Esquerdo, direito. Testado então todas as entradas, vamos repetir. Entrada auxiliar 1, entrada auxiliar 2, entrada auxiliar 3 e entrada auxiliar 4. Duas in out e duas somente in. E agora vamos testar a entrada fono, toca discos. Vamos lá. Vamos habilitar aqui no painel frontal do Technics SAEX510 fono. Olha lá, fono, ok. Fono, fono igual toca-discos, picape. Conectei essa minha picape aqui. Esquerdo, canal direito.
integrados. Só de agudos. Só de graves. Todas as entradas, auxiliares e fono testados. Vamos agora testar o Tanner, sintonias de rádio. Tanner. Canal esquerdo. Canal direito. A gente vai se achar e já a gente volta para abrir o programa. Isso aí. 12 anos de banda. Dona Beleza. Ingressos à venda nas bilheterias. Menos centro. Fácil. Manda só sua mensagem de... Financeiro hoje, dia bastante agitado. Para a falar. Liga pra cá, até. FM's ok. Vamos agora a AM. Band. Banda. Passei pra AM. Aqui, AM. Vamos lá. Tem que sintonizar AM de forma manual, ok? Porque eu tô sem antena DM. É a primeira vez que estou usando a AM nesse receiver. Eu nunca sintonizei a AM nesse receiver. Então, já descobrimos que a AM tem que ser manualmente, buscando as faixas de rádios AM, quando você não usa antena, ok? Que é o meu caso, não estou usando nenhuma antena aí para estar puxando essas rádios de AM. Mas mostra que está sintonizando todas as rádios AM. As FMs, testado ok. Perfeito? Ok. Com isso, finalizamos então a demonstração de um receiver da marca Technics, modelo SA-EX510, série Black, gabinete metal, frente plástico injetado, painel display digital,
as teclas também digitais. Okay. Controle digital, somente analógico para o balance, que são os canais esquerdo e direito, e analógico para agudos e graves. E volume. Né? Os demais são todos teclas digitais. Receiver Technics SIX510, 100% funcionando.